Olá, meus amigos e amigas Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Olha só, nesses últimos TTs eu estou meio que seguindo uma sequência lógica na cronologia da Terra-média. Recentemente eu falei da ascensão e queda de Númenor, e hoje eu vou falar do que veio depois, a última aliança de Elfos e Homens. A dedicatória do vídeo de hoje é para o Rômulo Camargo, Isaías Teobaldo, Gabriel Carvalho e o Fabiano Lagoa. E no final do vídeo eu vou dar alguns recadinhos aqui e mandar os abraços de hoje. Quando se fala em Última Aliança, é possível se referir a duas coisas diferentes. A Última Aliança em si, de Elfos e Homens, e a Guerra da Última Aliança, em que eles enfrentaram Sauron em Mordor. Para formar o prelúdio disso tudo, eu recomendo a vocês verem primeiro o TT número 50 sobre Celebrimbor e os Anéis de Poder. Nesse vídeo foi dito como Sauron foi rejeitado por Gil-galad e os Elfos de Lindon e como ele foi aceito por Celebrimbor e os Joalheiros Élficos de Eregion. Era o ano de 1200 da Segunda Era. Em 1600 da Segunda Era, Sauron forja um anel e Celebrimbor percebe as intenções dele. O resultado dos acontecimentos foi a guerra entre os Elfos e Sauron, que começou em 1693 da Segunda Era, onde o Senhor do Escuro matou Celebrimbor, Senhor de Eregion, e mandou pendurar o seu corpo. Sauron chegou bem perto de derrotar os Elfos no Norte, chegando a sitiar Valfenda. Mas antes que isso acontecesse, os Númenóreanos já costumavam ir para os Portos Cinzentos há vários anos. Então Gil-galad começou a temer que Sauron invadisse Eriador, e assim enviou mensagens de ajuda ao oponente. Em 1700, Tar-Minastir enviou uma grande armada, que acabou chegando atrasada quando Eriador já estava quase toda dominada, sendo que apenas Imladris estava resistindo. Com a chegada dos Númenóreanos, a derrota de Sauron foi lancinante, e suas forças tiveram que se retirar. Só que quando eles chegaram mais para o sudeste e passavam pelo rio Guathlor, havia ali um pequeno porto Númenóreano, com uma hoste do ponente, pois alguns navios tinham ido para lá já se adiantando à movimentação do inimigo. A derrota ali foi total, e o próprio Sauron escapou por pouco. O pequeno exército que ainda restava foi atacado em Calenadon, na região que posteriormente seria Rohan. Sauron conseguiu fugir apenas com a sua guarda pessoal, entrou em Dagorlad e depois em Mordor humilhado. Era o ano de 1701 da Segunda Era. Foi graças ao rei Tar-Minastir que ele foi derrotado, e foi nessa época que ele jurou vingança contra Númenor, especialmente após a Batalha do Guathlor. E é aí que vemos como um evento puxa o outro. Nós pulamos então para o TT 104, cujo link também está aqui embaixo na descrição do vídeo, não deixem de conferir lá. Em 3262 da Segunda Era, Sauron é levado para Númenor por ordem de Ar-Pharazôn, e lá ele leva seus habitantes à Ruína Final, que ocorre em 3319 da Segunda Era. Naquele evento, Sauron é destruído fisicamente, mas ele volta para Mordor e lá ele começa a se recompor e planejar a sua vingança contra os Elfos e os Númenóreanos. Aliás, Sauron ainda possuía muitos Númenóreanos a seu serviço, já que a maioria daquele povo se submetera à sua vontade, e desses uma grande parte tinha ido morar na Terra-média. Quando Sauron atiçou mais uma vez os fogos de Orodruin, os homens viram a enorme quantidade de fumaça e souberam que ele havia retornado. Foi quando a montanha foi então chamada por eles de Amon-Amarth. Então, pessoal, acho que vocês já estavam com saudades de fazer aquele nosso tour pela Terra-média. Então vamos ver aqui como é que estava a geopolítica naquele período. Gil-galad, o Alto Rei dos Noldor, estava em Lindon junto de Círdan. Elrond vivia em Imladris, ou Valfenda. No Reino de Arnor vivia Elendil, em sua capital Anúminas. Ficava mais ou menos ao norte do Condado, sendo que naquele tempo ainda não existia o Condado. Eregion havia sido destruída na Guerra dos Elfos contra Sauron. Os Barbas Longas ainda estavam reclusos em Moria desde a destruição de Eregion.
Galadriel e Celeborn viviam em Lorinant, que mais tarde se chamou Lothlórien, sob o rei Amdir, a leste das Montanhas Nevoentas. Orofer era o rei dos Elfos Silvestres da Grande Floresta Verde, que naquele tempo ainda não era conhecida como a Floresta das Trevas. Isildur governava Minas Ithil em Ithilien, sendo que Minas Ithil mais tarde seria chamado de Minas Morgul. Anarion governava Minas Anor, que seria depois chamada Minas Tirith. No Harad, os Númenóreanos Negros prosperavam, e o principal porto era Umbar. Sauron se preparava em Mordor, e, quando ele achou que era a hora certa, investiu contra Gondor em 3429 da Segunda Era. Ele tomou Minas Ithil e destruiu a Árvore Branca de Isildur, mas ele escapou com uma muda da árvore e fugiu em busca de seu pai Elendil. Anarion resistia em Osgiliath, e conseguiu manter as forças de Mordor afastadas por um tempo. Ora, Elendil e Gil-galad examinaram juntos a questão, pois perceberam que Sauron se fortaleceria demais e derrotaria todos os inimigos, um a um, se eles não se unissem para enfrentá-lo. Criaram, portanto, aquela liga que é chamada de Última Aliança, e marcharam para o leste, para o interior da Terra-média, reunindo um imenso exército de elfos e homens, e pararam algum tempo em Imladris. Disse que as hostes ali reunidas eram mais belas e esplêndidas em armas do que qualquer outra que tenha sido vista desde então na Terra-média, e nenhum contingente mais numeroso foi formado desde que o exército dos Valar atacou a Sangorodrim. Lembro-me bem do esplendor de suas flâmulas, disse ele, fazia-me recordar da glória dos dias antigos e das tropas de Beleriand, nas quais tantos príncipes importantes e capitães foram reunidos, e mesmo assim nem tantos e nem tão belos como na ocasião em que Thangorodrim foi quebrada, e os elfos pensaram que o mal tinha acabado para sempre. Mas isso não era verdade. A Última Aliança é assim formada em 3430 da Segunda Era, e no ano seguinte ela parte para Valfenda. De Valfenda, onde vivia Elrond, o Arauto de Gil-galad, as hostes atravessaram as Montanhas Nevoentas e desceram acompanhando o grande rio Anduin, e encontraram o exército de Sauron em Dagorlad. O lugar que ficou conhecido como a Planície da Batalha. Era o ano de 3434 da Segunda Era. Orofer, o rei da Grande Floresta Verde, foi capaz de prever que só haveria paz na Terra-média com a derrota de Sauron. Então ele se juntou à Última Aliança de Elfos e Homens. O exército de Orofer se uniu ao exército de Mal-galad Amdir, que são dois nomes que se referem à mesma pessoa, o então rei de Lórien, e juntos eles formaram um enorme exército de elfos silvestres. E aqui tem uma passagem curiosa. Está relatado que, naquele dia, todos os seres vivos estavam divididos, e alguns de cada espécie, mesmo entre os animais selvagens e as aves, eram encontrados dos dois lados, a única exceção dos elfos. Somente eles não se dividiram e seguiram a liderança de Gil-galad. Dos anões, poucos lutaram, fosse de um lado, fosse do outro, mas a linhagem de Durin de Moria combateu Sauron. Notaram o detalhe de que havia anões lutando por Sauron? Não sabemos por que eles fizeram isso, já que nem os Anéis de Poder conseguiam esse efeito sobre os anões, como vimos lá no TT número 50. Possivelmente, Sauron pode ter convencido alguns anões a lutarem por ele através do Ardil, que era sua especialidade. Mas há uma notinha lá no Peoples of Middle-earth, que é o volume 12 do The History of Middle-earth, que fala que no extremo leste havia anões maus, e que parecia provável que, assim como ocorreu com os homens posteriormente, os anões das mansões do extremo oriente
tenham ficado sob a sombra de Morgoth e assim se tornado malignos. O exército dos Elfos Silvestres, apesar de bravo e feroz, era pobremente armado em comparação com os grandes Noldor, e mesmo assim eles não se submeteram às ordens de Gil-galad, o que ocasionou um grande número de baixas. Quando chegaram a Dagorlad, Orofer e um grupo de Elfos Silvestres avançaram antes que Gil-galad desse o sinal para o ataque. Orofer foi morto logo depois, e dois terços de seu exército pereceu durante a guerra. Amedir teve o mesmo destino. Para saber mais sobre os Elfos da Floresta, vejam lá o TT número 70, cujo link está aqui embaixo na descrição do vídeo. O exército da Última Aliança obteve a vitória em Dagorlad, pois os Elfos ainda eram poderosos, e os Númenóreanos eram altos e fortes, e lutavam numa fúria terrível. Gil-galad empunhava sua lança Aeglus. E Elendil levava sua espada Narsil. Eles entraram em Mordor e cercaram a morada de Sauron. Mantiveram o sítio durante 7 anos, período no qual houve muitas perdas devido às lanças e flechas do inimigo. Entre os que tombaram durante o cerco estava Anarion, o filho mais velho de Elendil, que foi morto no Vale de Gorgoroth em 3440 da Segunda Era. Em 3441, como o cerco estava tão forte, o próprio Sauron apareceu em pessoa e lutou com Gil-galad e Elendil. Ambos foram mortos por ele, e Narsil quebrou quando Elendil caiu. Mas Sauron foi derrubado, e com o toco da espada Narsil, Isildur pegou e decepou o dedo junto com o anel da mão negra de Sauron. Percebam então que Gil-galad e Elendil conseguiram derrubar Sauron em combate, e quando ele já estava caído, Isildur foi lá e conseguiu cortar o dedo com o anel. O espírito de Sauron fugiu e ficou recluso por um longo período depois disso. Esse último combate ocorreu nas encostas de Orodruin, a Montanha da Perdição. Reparem o que Tolkien escreveu para Milton Waldman em 1951. A Segunda Era termina com a Última Aliança de Elfos e Homens e o Grande Cerco a Mordor. Ela termina com a derrota de Sauron e a destruição da segunda encarnação visível do Mal, mas a um custo e com um erro desastroso. Gil-galad e Elendil são mortos ao matar Sauron. Isildur, filho de Elendil, corta o anel da mão de Sauron e seu poder parte, e seu espírito foge para as sombras. Reparem que o que ocorreu foi bem diferente do que aquilo que o filme mostra, com Isildur lá caído e o Sauron esticando a mão e Isildur cortando seu dedo. Na verdade, não foi isso que aconteceu. Vamos só repetir o trechinho da carta. Gil-galad e Elendil são mortos ao matar Sauron. Isildur, filho de Elendil, corta o anel da mão de Sauron. Percebam então que ele fala que foi Elendil e Gil-galad que mataram Sauron. Isso quer dizer que Isildur só fez cortar o dedo com o anel do corpo já morto do Senhor do Escuro. Elrond e Círdan, logo após a derrota de Sauron, aconselharam Isildur a jogar o anel no fogo de Orodruin, para que o anel perecesse, o poder de Sauron se reduzisse para sempre e Sauron sobrevivesse apenas como um espectro de maldade nos ermos. Mas Isildur recusou e disse que ficaria com o anel como compensação pela morte de seus parentes, afirmando ainda que foi ele quem deu o golpe fatal no Senhor do Escuro. Ainda sobre a luta, Elrond revelou que somente ele e Círdan ficaram ao lado de Gil-galad no final, e que somente Isildur ficou ao lado de Elendil. É possível fazer uma linha do tempo com os acontecimentos importantes que antecederam a Última Aliança e da guerra em si. 1600 da Segunda Era. Sauron forja um anel em Orodruin. Finaliza a construção de Barad-dûr. Celebrimbor percebe as intenções de Sauron. 1693. Começa a guerra entre os Elfos e Sauron. Os Três Anéis são escondidos. 1700. Tar Minas Tirith envia uma grande esquadra de Númenor para Lindon. Sauron é derrotado. 1701. Sauron é expulso de Eriador. As Terras do Oeste têm paz por um longo tempo. 3262.
Sauron é levado para Númenor como prisioneiro. 3319. Ar-Pharazôn ataca Valinor. Queda de Númenor. Elendil e seus filhos escapam. 3429 da Segunda Era. Sauron ataca Gondor, toma Minas Ithil e queima a Árvore Branca. Isildur escapa pelo Anduin e vai ao encontro de Elendil no norte. Anarion defende Minas Anor e Osgiliath. 3430. Forma-se a última aliança entre Elfos e Homens. 3431. Gil-galad e Elendil marcham para o leste na direção de Imladris. 3434. O exército da Aliança atravessa as Montanhas Sombrias. Batalha de Dagorlad e derrota de Sauron. Começa o Cerco de Barad-dûr. 3440. Anarion é assassinado. 3441 da Segunda Era. Sauron derrubado por Elendil e Gil-galad, que morrem. Isildur toma um anel. Sauron desaparece e os Espectros do Anel entram nas sombras. Termina a Segunda Era. Assim começou a Terceira Era do Mundo, depois dos Dias Antigos e dos Anos Escuros. E naquela época ainda havia esperança e lembrança da alegria. E por muito tempo a Árvore Branca dos Eldar floriu nos pátios dos Reis dos Homens, pois a muda salva por Isildur, ele plantou na Cidadela de Arnor em memória de seu irmão, antes de partir de Gondor. Os servos de Sauron foram descobertos e desbaratados, mas não totalmente destruídos. E embora muitos homens abandonassem nesse momento o mal e se tornassem súditos dos herdeiros de Elendil, muitos outros se lembravam de Sauron em seus corações e odiavam os reinos do Oeste. A Torre Escura caiu no chão, arrasada, mas seus alicerces permaneceram, e ela não foi esquecida. Os Númenóreanos, com efeito, montaram guarda sobre a Terra de Mordor, mas ninguém ousava morar lá, pelo terror da lembrança de Sauron e pela Montanha de Fogo, que ficava ali ao lado de Barad-dûr. E o Vale de Gorgoroth estava coberto de cinzas. Muitos dos Elfos e muitos dos Númenóreanos, e também homens que eram seus aliados, permaneceram na Batalha e no Cerro. E Elendil, o Alto, e Gil-galad, o Rei Supremo, não mais existiam. Nunca mais foi reunido um exército semelhante, nem outra liga semelhante de Elfos e Homens, pois, depois dos tempos de Elendil, os dois povos se separaram. Isildur foi então para Minas Anor apenas para plantar a muda da Árvore Branca e dar conselhos a seu sobrinho Meneldil, que assumiria o Reino do Sul. Isildur pretendia ir para Eriador e assumir o Reino de Arnor. Porém, ele foi pego durante a viagem, mas isso é assunto para um vídeo futuro. Bom, e dos grandes líderes, só sobreviveram Elrond, Isildur e Círdan, e pereceram Gil-galad, Elendil, Anarion, Orofer e Andir. Para quem está curioso sobre a forma física de Sauron, já que foi falado aqui que ele perdeu o corpo tanto na Queda de Númenor quanto na Guerra da Última Aliança, vejam lá os TTs números 31 e 34, clicando nos links que estão aqui embaixo da descrição. Então é isso, meus amigos. Hoje nós destrinchamos o prelúdio da guerra que pôs fim à Segunda Era, a formação da Última Aliança e quem se juntou a ela e quem veio a falecer no combate. O primeiro recado que eu quero dar aqui é que já abrimos a oportunidade para vocês participarem do Dia de Ler Tolkien, uma das celebrações anuais da Tolkien Society. Mais uma vez, vamos abrir um espaço para vocês, Tolkien Talkers, gravarem participações e fazerem parte de um TT mega especial. Vejo aqui embaixo o link do vídeo onde eu explico como é que faz para participar. Não deixem de conferir de vez em quando o nosso blog. Sempre que dá tempo eu coloco alguma coisa nova lá, alguma notícia, um artigo, uma novidade, e o link dele está aqui embaixo na descrição também. Ah, e vocês já viram que o TT aqui está de cara nova? Essas novas artes da capa e do perfil foram feitas pelo nosso amigo AX Alexandrino. O cara é praticamente um X-Men do Photoshop, e é ele quem faz aquelas imagens com citações que a gente posta lá na fanpage do TT. Um abração aqui para o Alexandrino. Eu quero convidar vocês a conhecer o canal Livros e Post-it, que é apresentado pela Adriana Zampoli. Ela é uma excelente youtuber que, além de ser fã de Tolkien, ela agora está com um projeto de leitura do Silmarillion. Toda semana ela vai postar um novo vídeo comentando os capítulos do livro.
Vai ser bem legal. E Adriana, aqui eu deixo um abração para você e qualquer coisa que precisar, nós estamos aqui. E falando em abraços, eu quero mandar um abraço aqui para o Iarmenda Kiriaé e para o Bernardo Carola, os nossos amigos Tolkien Talkers, e mandar aqui um beijo mega especial para a pequena Amora, a filha do Daniel Cardoso. Um beijão, Amorinha! E eu finalizo lembrando a vocês para que curtam esse vídeo, deixem seus comentários e, caso não esteja inscrito, faça sua inscrição e ative as notificações clicando no sininho aqui do YouTube. Ajude o canal a crescer indicando para os seus amigos e divulgando os nossos vídeos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!